Meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Por lá, o amigo vai encontrar o ensino fundamental completo, tanto na parte de aritmética como na parte de álgebra. Teorias completas, muitos exercícios propostos e, o importante, muitos exercícios resolvidos. Então, amigo, que está se preparando para o Enem, se preparando para o vestibular, se preparando para uma escola técnica ou para uma escola militar, o amigo está no ensino médio, precisando recordar conceitos e conteúdos do ensino fundamental, e você que está no ensino fundamental, cursando 5º, 6º, 7º, 8º ano, não deixe de visitar nosso site. O nosso site é completamente gratuito. Nossas resoluções de questões de concurso, faremos a 4ª questão do Cefet Rio de Janeiro, uma questão também do ano de 1993. Diz assim a questão bastante simples. Diz assim a questão: o produto de 3 números é P. O produto das metades desses números é 5 itens, vamos verificar qual deles será o verdadeiro. Vamos resolver? Diz assim, ó, chamando, vamos chamar então de A, B e C, né, esses 3 números, perfeito? E aí teremos, pelo que o problema nos coloca, que o produto desses 3 números, A vezes B vezes C, isso é igual a P, perfeito? E ele quer saber o seguinte, ó, o produto entre as metades desse número será, veja bem, a metade de A será A sobre 2, a metade de B, B sobre 2 e a metade de C, C sobre 2. Vamos multiplicar isso aqui? Olha só, como é que eu posso multiplicar isso aqui? A gente sabe para multiplicar frações, né? Basta que eu faça o quê? Multiplique seus numeradores, ou seja, A vezes B vezes C, sobre o produto entre seus denominadores. Olha lá, 2 vezes 2 vezes 2. E aí eu terei A vezes B vezes C sobre 8. Mas lembra que o problema nos fala que o produto dos 3 números é P? Então, esse A vezes B vezes C é P. Olha lá, A vezes B vezes C é P. Substituindo, né, o A vezes B vezes C por P, eu tenho P sobre 8. P sobre 8, olha lá, o P. Resposta certa, letra E. Nessa tranquila questão, facinha, né? Tranquila, mas essa questão pegou muita gente na época, né? Muita gente errou essa questão aí. Mas realmente é uma questão bastante simples, perfeito? Mais uma questão resolvida do Cefet Rio de Janeiro, perfeito? Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofacil.com. Reafirmo para vocês o convite para que visitem o nosso site. Inclusive, no nosso site, nós temos já resolvidas por lá 25 questões já aplicadas pelo Cefet Rio de Janeiro. Perfeito, então? Resposta é uma questão bastante tranquila. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Luiz Fernando Reis ou o canal Matemática Muito Fácil aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, você poderá se manter atualizado sempre que forem postadas novas videoaulas. Então, você clica nesse link. Esse link te levará a uma página. Essa página, quando você faz a inscrição, você terá a opção de marcar que quer ser notificado sempre que eu postar uma nova videoaula. E aquele negócio, eu posto no mínimo 3 a 4 videoaulas por dia. Perfeito, então, gente, é isso aí. Mais uma questão simples. Quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, já tinha falado isso lá em cima. Eu só quero agora agradecer, né? Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Continuem conosco, continuem com o nosso canal, prestigiando nesse trabalho que nós estamos fazendo aí já, cuja meta é chegar. Esse ano vai ser muito difícil, mas eu estou tentando chegar à 1000ª videoaula ainda nesse ano de 2012. Gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção e até a nossa próxima videoaula.